A gente está aqui no segundo dia do evento aqui da inauguração das trilhas no Parque Legado das Águas. Ontem teve algumas palestras para falar sobre administração, sobre a gestão aqui do parque e teve uma exibição de filmes que foi a primeira sessão que a gente colocou ontem à noite. Hoje a gente vai fazer a Volta Menor, que é só uma parte de uma trilha grande que tem aqui no parque. Eles estão inaugurando nesse evento com as pessoas que fizeram treinamento para serem guias aqui. Vai ser a inauguração da trilha, então vai ser mais ou menos 10, 12 quilômetros para a gente conhecer o parque e saber um pouco mais da trilha.